Boa noite para quem vai ver o vídeo agora e bom dia e boa tarde para vocês que gostam de assistir meus conteúdos e meus vídeos. Gente, hoje eu estou mandando aqui uma mensagem para vocês que gostam daqueles toques de celular que você tinha antes do touchscreen nascerem, não é verdade? Isso mesmo. Bom, hoje eu estou assim nostálgica. Por quê? Porque eu tava aqui vendo os toques antigos dos celulares que eu usei. E aí eu preferi fazer com vocês o vídeo de como adicionar, tá bom? Toque no celular. Bom, se inscreva no canal, deixa o like de vocês, beleza? E nós vamos fazer isso agora. Abri meu aplicativo aqui. Gêneros. Vamos lá então. Pastas. Gêneros. Pastas. Artista. Pastas. Gênero. Músicas, é claro. Músicas. Bom, Quem compartilha o que eu fiz? 4 pontos. Eu peguei. Peraí, deixa eu ver se tá certo aqui. Peraí só um minuto. Só que me 4 faltava. pontos de interrogação. Som motor de Neves. Não é essa. Quem compartilha. Beleza. Exclusivo. Trilha sonora. Eu vou aqui fazer uma demonstração pra Breve vocês. encerramento do último. Efeito sonoro. Aplauso. Efeito. Eu vou procurar aqui o Hashtag LG. temos 1.680.600.000.600. Anjo Michel Telogan. Anjo Michel. Se assustar não, pessoal. Isso aqui é minhas simulações que eu fiz do Michel Teló. Tá, pessoal? Não se assuste não. Fique ligado, SBT. Ai, Luan Santana. só eu mesmo. LG Oficial. É esse aqui, LG, ó. LG Oficial. Tá vendo? LG. Lifes Não, Good. primeiro eu vou botar esse daqui, ó. LG. LG. Quem é que nunca escutou esse toque, né? LG Oficial. LG. Lifes Good. O que eu vou fazer? Eu vou LG. Lifes Good aqui Ringtone. em Mais. Botão. Tocar duas. mais... Aham. Reproduzir a Deixa eu ver se eu me lembro como se Artista. faz. Adicionar a fila. Ah, beleza. Adiciona. Excluir. Não, o quê? Adicionar a lista de reprodução. Ah, não, gente, peraí. Início. Fiz um negócio errado aqui, fiz besteira. Página. Eu fui Muda voz com em efeito. pulsar, não, isso não, ela em config. Config. Oi, configo, hein? Com- Olha só. Aplicativo. Sons e vibração. Som de vibração. Modo de som. Vibrar. Pesquisar nas. Vibrar Eu vou enquanto. escolher Modo de toques, som. tá ok? Silenciar. Som. Selecionado. Toque. Tá aqui. Toque. Vinheta aqui. Toque. Chegou aqui, ó. Adicionar. Adicionar. Aí aqui você vai ter o que você baixou. Não selecionado. Botão de opção. 4 pontos de interrogação. Vou no LG, é claro. Não selecionado. Botão de opção. 1.600.000. Não selecionado. Não selecionado. Botão de opção. LG. Lifes Good Ringtone. XCA. Aqui. Selecionado. Pastas. Ia. Pastas. Ia. Barra de Então navegação. aqui. Cadê tu? Seletor de som. Só destaque. Pesquisar. Só destaque. Muda. Não sei. Só destaque. Muda voz com efeito. Ok. Só. Ok. Ok. Pronto. Toque. Selecionei aqui. Ok, vou selecionar mais um. Para trollar. Efeitos. Beleza? Selecionado. LG. 80 segundos. Pony. 6. Não. Basic Bell. 9 de 36. 80 segundos. Pony. Excluir. Vinheta aqui tem SB. Aí eu vou de novo lá no adicionar, beleza? Toque. Adicionar. Outra vez no adicionar e vou pegar outro. Não selecionado. Botão de opção. 4 pontos Eu de vou botar Nokia Destiny, que é o meu preferido. Não selecionado. Botão de opção. Aperto no banheiro. Não selecionado. Não selecionado. Botão de opção. Gente, eu estou passada. Não selecionado. Botão de opção. Gincana cara.
Não selecionado, botão de opção, música de fundo alegre feliz. Não selecionado, botão de opção, Nokia, Trans, Limited. Não selecionado, botão de opção, Nokia Ringtone, Testing, Nokia É muito bom, né? Você trollar o ladrão. Se o ladrão for roubar teu telefone, meu amor, sabe o que você faz? Você bota esse toque aí, que quando teu telefone tocar, eles vão fugir. barra de Ai. Essa é boa, viu? Google, Essa é boa. Chrome, fotos, as Bom, crenças, foi basicamente isso. as Não é difícil, você vai em configurações, depois sons e vibração, toque e adicionar, e você escolhe o que você quiser. E bota como toque, beleza? Se inscreva no canal, deixe o like de vocês e até o próximo.